Olá pessoal, no meu celular eu vou fazer o vlog dessa cavalgada, tá bom? Vou fazer como se fossem os bastidores. Vamos lá, tô na minha caminhonete. Olha o fogo, tá aqui. A rédea tá aqui. A varinha também tá ali, mas eu não bato mais na periguete porque agora ela tá dando coisa. Até eu botei em câmera lenta daquele último dia que eu fui lá no ar, porque ela deu uma popada comigo. A gente fala popada porque eu tô acostumada, mas é coisa, gente, é coisa. Então, vou esperar eles virem pra me levar. Lá vem mamãe. A minha mãe, ela vai nesse carro vermelho, tá? Só pra constar. Que é minha cor favorita, esse que ele é vermelho, mentira, gente. Mas é minha cor favorita. Vermelho. E eles estão me ouvindo. Vem logo, gente. Eles estão ouvindo. É isso que importa. Tá, ai. Até lá no Aros, que é onde eu vou me preparar e ver certinho que horas sai essa cavalo. Ai, tô com um negócio aqui. Sai, bicho. Saiu. É, eu vou ver que horas essa cavalgada. Eu não passei batom direito, ignore. E eu vou ver se eu vou mesmo na periguete, se eu vou nessa cavalgada, não sei. Vai! Vai! Aí, você tá gravando sujando sua blusa aqui, ó. Ele vai lavar minha rede que tá preta. Ele vai lavar pra mim. Ele tá cachorrada do cacete! Faz um tempinho que eu ganho aqui com vocês. Polícia. Não dá pra ver. Esse tempo de passando ali. Jogar água. Agora ele está lavando com a máquina dele, que ele lava carros. Ele tem um lava rápido, um lava jato, lava carros. E ele lava carros aqui, obviamente. Ele tem um canal no YouTube, meu pai, chama Jairo Motos. Eu não sei, foi o que fiz depois. Tchau de novo, nego. Tchau. A Paulo para de mamar cacete. Só sabe mamar, gente. Achei que eu tava ficando velha. Ó, o céu tá indo aqui. Eu vou entrar por aqui porque a outra porta não abre, tá? Isso aqui bota aí dentro aí. Ai. Quase sentei em cima desse negócio aqui. Ah, idiota! Pai de seus filhos. Esse já. Não vou usar mesmo. Ai, pra quem não entendeu, idiota, pai de seus filhos. É porque é ele mesmo. Oh my god, eu apertei o bicho. Acendeu. Apaga, bicho. Apagou. Oh my god, não vai mexer disso não. Agora vamos, gente. Se parar, mãe. Isso ali é uma Hilux? Sim. Isso aí é uma Hilux. É, no caso é Pajero nova, da nova que saiu agora. Entendeu? SW4. Ah. Totalmente diferente da outra. É. A outra é mais bonita. A outra é mais bonita, não? Não é nada, você saiu agora. É feio. Mata velha, mata velha. Tarde. Tá doido. Oh my god.
Você quer mais aqui? Daninha. Não consegue me morder. Vai lá, aparece do lado pra ficar de coisa, vai. Vai tudo, eu vou com ela, se quiser até passar. Aonde? Aqui. Ela não tem botão da Elsa. Olha lá. O Vitinho, olha o cavalo vendo o Vitinho. Eu vi ele, quando ele chegou perto, o que foi isso, Juliana? Ele quase tomou. Conhecer uma menina aqui, gente. E tipo. Essa menina que eu conheci é sobrinha do professor de piso, então imagina, né? A emoção que deu do meu pai. O pai dela me elogiando por eu andar muito bem, meu pai, essa briga, tô tendo briga de boi.